bem por aí? Espero que sim. Ai, gente. Vamos lá, né? Mais um vídeo nesse canal. Então, gente, andei sumidinha. Ficou uns dias vagos aí sem vídeo, mas estou aí de volta. Gente, é porque ainda estou muito ainda cansada da mudança. Ainda estamos colocando algumas coisas em ordem. Colocamos já as cortinas no lugar. Graças a Deus. Falta ainda colocar a cortina no quarto do meu caçula. Deixa eu ver o que mais. Ah, gente, novidade. Ajeitei a varanda, ficou tão bonitinha. Ficou tão bonitinha. Vou mostrar pra vocês minha vou ver como é que fala o nome. Eu esqueci o nome que vocês aconselharam eu colocar aqui. Mas ficou tão bonitinho, vocês vão ver. Coloquei varal. Ficou tão bonitinho, porque, igual eu falei com vocês, varal lá fora não tem jeito de colocar, é pouco. E se chover também não teria como colocar lá fora, né? Então a gente pegou e meu esposo fez, colocou varal lá na lavanderia, lá junto com a garagem. Então ficou assim, bonitinho, sabe? Ficou filé. Ficou bacana, ficou top. Ficou muito, muito bacana. Então, assim, tem bastante coisa ainda pra fazer, sabe? Por aqui. Ainda não ajeitamos ainda a descarga do banheiro. Estamos usando ainda balde ainda, oh meu Deus. Mas é porque meu esposo, igual eu expliquei pra vocês, meu esposo tá chegando muito tarde do trabalho. Gente, é a Dara latindo. A Dara está muito bem, viu, gente? Graças a Deus. Ela tá dormindo com a gente aqui. Lá na minha lavanderia, dormindo lá. Me perguntaram por que que eu não coloco a Dara pra dentro de casa. Coisas na realidade, tá? Eu acho a Dara muito grande pelo tamanho da casa que eu tenho. Isso não vem por caso. A Dara é. Primeiro, eu acho a Dara muito grande. Ela não ia ter espaço aqui dentro de casa. E ela não é acostumada a ficar dentro de casa. Ela até entra aqui e depois ela sai. Ela não gosta. Ela vai ficando, depois ela começa a chorar pra ir lá pra fora. Então ela não foi acostumada a ficar dentro de casa, né? Segundo, a Dara solta muito pelo. Muito pelo, gente. A Dara solta pelo demais. Eu não sei se é a raça deles, mas já fiz várias coisas que a veterinária mandou colocar na ração, vitaminas, essas coisas assim. Não adianta, igual a veterinária falou, tem cachorro que cai pelo mesmo. Ela cai bastante pelo, sabe? Não sei se é a raça dela. Pra quem me perguntou, meus cachorros é dálmata. Meus cachorros não, gente, até hoje eu não acostumei. Até hoje eu falo meus cachorros, vezes quando eu falo minhas crianças, eu esqueci que o Sam se foi, né? Ai, sinto muita falta, gente. Muita falta do Sam, muita falta mesmo. Mas bom, então assim, e a terceira é meus meninos, meus filhos. Meus filhos é muito alérgico, sabe? Meus filhos, eles são o meu caçula, tem rinite. E a rinite dele é muito forte. Eu tenho, meus meninos têm. Eu sou alérgica também. Eu tenho a alergia também, sabe? E meu menino mais velho, ele também tem alergia. Então aqui em casa todo mundo tem alergia. Então o pelo faz muito mal, né? Na realidade, se fosse olhar, não era. Pra gente nem ter animal aqui em casa. Mas é por amor mesmo. Por amor a gente passa, né, por isso. Porque a gente é muito amor envolvido. Então é por isso, gente. Sabe? É por isso.
É por isso. Então, gente, eu vou fazer as coisas como vocês viram aí. Ontem eu gravei um pedacinho, eu tirei poeira da casa, tava bem poeirado porque eu moro numa rua que passa ônibus direto, muito carro, então a poeira aqui é bem escura, né? É, poeira de carro, de asfalto, sabe como é que é, né? Então, tirei poeira ontem. Não sei o que mais. E lavei o banheiro ontem. Hoje o que eu vou fazer, eu vou mostrar pra vocês e vou mostrar a minha lavanderia que ficou, ó, fofa. Então, chega pra cá. Ó, aqui eu tenho a cozinha ainda pra arrumar da janta, que eu não arrumei ontem na hora da janta. Gente, tá tendo aqueles bichinhos pequenininhos assim de fruta. Só enquanto eu fiz o café. Aí esse fica tudo aqui, ó. Ah, nem. Ó, deixa eu acender essa luz aqui. Que aí. Vou mostrar pra vocês como é que tá a lavanderia. Não dá devagar, né, gente? Bom, a Dara tá dormindo aqui na garagem, gente. Agora eu passei ela lá pra fora por conta pra ela ficar um pouquinho no sol, né? Senão ela vai ficar aqui dentro. Ó, não dá, né? Então eu vou mostrar pra vocês. Ó, meu esposo fez. Colocou o varal. Colocou os varal. Tá vendo? Olha. Ficou ali. E ficou assim. Então, desse lado aqui ficou a minha varanda. Colocamos o varal aqui, tá vendo? Ó. Nós não, né? Meu esposo. Colocou o varal aqui pra mim. Gente, eu tô amando a roupa seca aqui. Bacaninha. Deixa eu ver aqui, ó, a calça. Ela secou, tá bem seca. Gente, eu tô amando. Eu estou amando, porque eu não. Gente, eu não. Não sei vocês aí. Eu gosto do sol pra secar a roupa, mas eu não gosto de secar a roupa direto no sol, entendeu? Assim, colocar a roupa direto assim pra tomar aquele sol. Eu não gosto, sabe? Eu não gosto. Então, eu tô amando aqui. Então ficou desse jeito. Mas depois eu vou fazer um tour pra vocês direitinho, tá bom? Mostrando tudo pra vocês direitinho como é que ficou. Depois eu vou falar o que que vai entrar mais aqui direitinho. Mas ficou bacana, né, meninas e meninos? Então, gente, então vamos começar a recolher essa roupa. Vamos lá.
obrigada mesmo. Ainda tá assim. Cadê o vídeo de beijos? Gente, eu vou mandar. Calma, só mais um pouquinho, tá? Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... I don't wanna miss a beat.
cozinha organizada, tudo limpinho. Tudo bonitinho, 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 roupa catada. Agora só eu, que a luz tá escura. Eu não vou tirar esse pano aqui agora, porque tá quase na hora do café, então eu vou deixar assim mesmo. Mas foi realmente o que eu fiz ontem e hoje, não fiz muita coisa. Então, e eu não queria ficar sem gravar, falei, vou gravar o que eu for fazer, né? Mas eu quero fazer um videozinho pra vocês da minha nova lavanderia. Eu tô chique demais, né? Da lavanderia. Pra depois postar aí pra vocês direitinho, pra vocês verem como é que ficou, tá? Então o vídeo foi esse. Não esquece de avaliar esse vídeo. Não esquece de compartilhar pra me ajudar aí no nosso canal, tá bom? De me seguir lá nas outras redes sociais. Meu Instagram, meu Facebook. Muito importante pra mim vocês lá, viu, gente? E não esquece de deixar aqui pra mim seu comentário, que é super, hiper importante. Mega importante. Tá? Muito importante. Se você não é inscrito aqui no meu canal, sinta à vontade, se inscreva aqui, ó. Aqui tem, aqui, ó, se inscreva, tá? Vermelhinho. E logo após, assim, do ladinho, tem um sininho, você ativa ali, tá bom? Não esquece, por favor, não esquece. E vai ser um prazer enorme receber vocês aqui no meu canal. Muito, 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 muito. Quero desde já agradecer cada uma de vocês por ter assistido esse vídeo. Agradecer pelas curtidas lá no meu Instagram. Gente, ó, tô amando vocês lá no meu Instagram. Muito obrigada. E é isso, é isso. Então, gente, até o próximo vídeo. Toda sorte de bênção, muitas bênçãos sobre você e sua casa. Até o próximo vídeo. Tchau. Beijo da Drica.